ontem foi a noite do cachorro-quente, né? Fizemos um cachorro-quente aqui em casa, mas minha nora e meu filho fizeram, né? Eles dois. E foi muito bom, ficou muito bom. Aí os vídeos gravados, vou passar para vocês, pra você estar dando uma olhadinha. Deixa o like de vocês aí, comentar. Aí já começa a botar o molho, né? Tudo picadinho, pimentão, cebola, tomate. Aí prepara o molho primeiro, né? Eles prepararam o molho primeiro. Aí meu filho se achando fortão, mas só tem celulite. É uma brincadeira que só. Vale a pena, né? Ter brincadeira. Mas aí vai rolar um cachorro quente gostosão. E ele só olhando, só vendo meus temperos. Ô bichinho pra gostar de tempero igual a mãe. E vai ele agora com os temperos. Olha lá. Ó, olha lá. Botou os temperos todos. Ó, quase meio saco de tempero. Oh, meu Deus do céu, ainda bem que não tem sal esse tempero. E mete páprica. Ainda bem que essa não é a picante. Se fosse, misericórdia. Agora vai botar a salsicha, né, no molho. Primeiro vai botar as latinhas de milho, de ervilha. Eu gosto de comprar as duas junto, né, que eu não fica assim muita quantidade. Mas não tinha, aí tinha só separado, botou assim mesmo. Aí tá bem bonito o molho, né, gente? Se vocês pudessem sentir o cheirinho do molho, que delícia. Ficou muito bom. Agora botou a salsicha, né? Ferventou primeiro antes para tirar aquele corante, que eu só gosto de usar aquela salsicha da Perdia. Para mim não falar que é a marca aqui, porque eles não vão me dar nada mesmo. Mas o molho ficou muito gostoso. Ficou encorpado, ó, grossinho. Eles arrebentam. E agora preparou o molho. Ó o outro, ó o outro. Olha o outro roubando o cachorro quente do pai. Misericórdia, o bichinho para gostar de um cachorro quente. Aí o outro chegou, ó, já tá preparando o dele também. Ó, ó como que gosta, ó. Esse é o meu caçula. Que benção para comer, gente, ó. Como gosta de um cachorro quente. Ficou lindo, ficou maravilhoso. Ó minha bencinha, coisinha mais linda de vovó. Ó como que gosta. Escreva.